Salve, salve galera BR, eu sou Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula No tutorial de hoje nós vamos fazer um amplificador de potência para Wi-Fi Esse amplificador de potência que nós vamos fazer, ele trabalha de 400 MHz até 2700 MHz Ele tem uma capacidade de, de estar nos oferecendo 1 Watt de potência galera, em alta frequência Este CI utilizado aqui é o RF2126 é um Power Amplifier, utilizado muito em, nas antenas de telecomunicações. É um amplificador, é um CI muito difundido nessa área. Tem alguns kits já prontos para venda na internet. Mas vamos lá, é, eles são caros inclusive, né? Vamos lá, que eu vou ensinar vocês a estarem fazendo um caseiro. Meu CI com essa abertura aqui para cima. Vai começar da esquerda para a direita, de cima para baixo, 1 um ao 4, do 5 ao 6, beleza? Ele consegue nos oferecer até 1 um watt na saída, pessoal. É bem interessante. Eu tenho a minha board aqui já pronta. Como vocês podem ver, é uma coisa muito simples mesmo, mas que requer um pouco de cuidado. Você vai ver, vai aparecer o esquemático para vocês. Também vai aparecer um projeto que eles vendem né porque você talvez tenha que colocar colais aqui no dissipador pessoal esse aqui no dissipador porque ele vai aquecer um pouco é porque o projeto que está à venda na internet ele está em cima do dissipador então deixa eu ver aqui mais alguma informação é uma coisa muito simples mesmo cara muito da hora ele trabalha automaticamente esse aí ele trabalha automaticamente você inseriu aqui, uma frequência ele vai trabalhar automaticamente. Vai liberar a mesma frequência com 30 dB de ganho a mais do que do que o, o que está tá enviando o sinal. Beleza? Então vamos fazer aqui pessoal. Vamos lá. Se você quer é, uma potência bem boa do teu roteador. É, tanto de roteador quanto até de bloqueadores, receptores, repetidores e sinal pessoal. Eu super recomendo. É um projeto bem da hora. Vamos colocar esse CI aqui. Olha para o board como eu fiz. Então fica de olho nela. Que nós vamos soldar aqui esse cara. RF2126. Se consegue facilmente na internet ele talvez saia um pouco salgado. Vamos soldar um terminal aqui para utilizar ele de guia. E aí a gente vai soldando os outros, beleza? que eu vou para discriminação aqui do que vai tanto no positivo vai um ferrite bed é esse ferrite que ele passa no um terminal no meio vamos ver se eu consigo dar um foco para vocês nós vamos precisar de uma bobina indutora essa bobina indutora no projeto lá pessoal é uma bobina impressa nós podemos utilizar até assim até 5 6 espiras, a é bom? Capacitor eletrolítico de um de 10 micro por 50, mas pode ser de 1 um também. Resistor de 1 um k ohms, marrom, preto, vermelho. Dois capacitores de 100 pF de código 101 NP0. Lá é, no projeto pronto à venda, pessoal. Ele custa na faixa de 100 até 200, 300 reais o projeto impresso aqui o capacitor de código 104 do CNF, e este CI você pagar na faixa de R$ 5, R$ Então eu acho que sai bem mais em conta. Vamos lá, pessoal, vamos, deixa eu virar aqui, que eu acho que vai ficar melhor com o orifício para cima, que fica melhor a gente trabalhar aqui, tá soldando os componentes. O terminal 1 e o terminal 2, galera, a gente pode soldar junto aqui porque eles vão juntos. Desse lado aqui, o 1 e o 2 a gente pode soldar junto. Por quê? Porque eles vão para a antena de entrada a antena de recepção do sinal. O 1 e o 2. Agora, o 6, o 5. O 6, o 5. Calma aí. É, de hoje eu falei errado, pessoal. Deixa eu corrigir aqui né? antes. Que, é, começa no 1 ao 4. Do 5 ao 8, não do 5 do, do ao 6, beleza? Então, o 8, 7 e o 6, nós podemos soldar eles juntos aqui. Que eles vão ser a saída de RF já amplificado. Ok, já soldei os três juntos. Vamos lá, então, pessoal. Então, o 1 um e o 2 vai ser a entrada. Nessa entrada, você vai levar até até o roteador ou o equipamento que vai estar tá, é, fornecendo aí o sinal ou tá recebendo o sinal também geralmente é na saída né aqui vai ser a entrada de RF em torno de 20 dBm né máximo que ele vai suportar e a saída o máximo que ele vai sair é 30 dBm então ele vai ter um ganho de 10 dBm na saída de RF esses cabos pessoal é, esses cabos é Cabo de 50 ohms, né? Que vai aqui, malha de 50 ohms, pode ser aquele de parabólica mesmo. Ó. E esse ferrite que vai no positivo aqui, o positivo vai ser o número 4 e o número 5. Então aqui nós podemos utilizar, né? Vai, vai o ferrite aqui, deixa eu até soldar ele já. Então eu vou soldar o ferrite já aqui. Sou dá no 4 ferrite badge nesse padrão pessoal, ok? Tem que ser assim. Lá no projeto, né? Que aquele que tá para venda lá que eu não vou não vou estar tá dizendo onde que tem, mas aquele que tá para venda é, ele é tudo impresso, é tudo impresso, né? Beleza, do 5 do 5 ao 4, então ele vai a gente pode soldar essa bobina aqui que vai ao positivo, né? Do 5 ao 4. Vamos soldar essa bobininha aqui em cima. Positivo pessoal, até GND. Que esse CI ele não tem alimentação de GND direto nele, mas vamos fazer aqui: ó, de um lado aqui vai ser GND e outro vai ser o, o positivo. Vou levar esse ferrite até aqui, galera, ok. Então, desse ponto até GND, nós vamos soldar um capacitor de código 104, e de CNF. Também nós vamos soldar aqui mais um capacitor que é um eletrolítico de dez micro. Vamos ver o que, que vai mais aqui. É, na saída, pessoal, vou fazer aqui. Na saída e na entrada DRF, nós vamos soldar capacitor de 100 pF. Tanto na entrada quanto na saída. Desse capacitor aqui, nós vamos levar ele. Para a antena, né? 1 e 2 é a entrada de RF, entra nesse capacitor. 8, 7 e 6 é a saída, aqui também vai mais um capacitor de 100 pF. Como vocês podem ver ainda, faltou um terminal aqui a ser soldado, que é o terminal número 3. Esse terminal número 3, ele vai a positivo também com um resistor de 1k ohms. Então vamos soldar ele aqui bonitinho. Pronto, galera, nosso circuito aqui já está ok. Uma coisa muito simples, muito fácil que você pode estar fazendo para aumentar o ganho da saída. Às vezes a tua antena, do teu roteador, ou até mesmo você aí que vende sinal de internet, né? Você pode estar montando esse aparelhinho aqui para deixar a tua antena mais forte. É utilizado geralmente nesses, nessas antenas assim, né, de Wi-Fi. Nesses esses roteadores de internet via rádio, né? Então, vamos recapitular. Tem alguns componentes aqui que você pode melhorar esse circuito, mas que não é necessário. Vamos lá, então. O número 1, um, o 2, é a entrada de RF. Você pode soldar um cabo malhado de 50 ohms e parabólica. Pode ser aquele mesmo. Aqui vai ser a saída DRF, já amplificada, no capacitor de 100 pf, no número... 8687 876 perdão vai sair aqui no capacitor né então entrada e saída cabo malhado também aqui você solda o fio do GND mesmo sem não sendo alimentado com GND você pode soldar aqui nos capacitores né no DCMPF de código 104 e no capacitor eletrolítico e o positivo aqui no ferrite bed com o resistor de 1 ohms, que vai, o resistor de 1kΩms vai até o terminal 3 e o positivo vai até o terminal 4 e até o terminal 5, beleza? Até o terminal 5. Aí ele vai com a bobina com essa bobina aqui, pessoal, com a bobina de de pode ser de 3 espiras aqui. Ele não vai direto positivo, vai até vai com a bobina. Beleza? Então, positivo de 6.5 volts contínuo Bateriazinha, beleza? Olha aí, que da hora Você tem um amplificador de RF Que pode ser utilizado em televisores né? de, de, de 400 até 2700 Pode ser usado também para transmissores de Bluetooth Então toda... É, como que eu posso explicar para vocês Que qualquer transmissor que opere entre 400 a 2700 MHz Esse amplificador de RF ele vai funcionar ele trabalha automaticamente. Inserir uma frequência aqui, ele, a saída vai ser a mesma coisa, a mesma frequência com 10EB de ganho. Ok? Então é isso aí, pessoal. Um, um simples projeto. Se você quiser testar, fazer aqui, não esqueça que esses capacitores são NPO. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa aquele fantástico like. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.